Linda bola na frente, lindo toque. Vamos, garoto, tem espaço. Ajeitou! É, gurizada, vocês querem saber o que é folha seca? Fala, igreja de Rasmalho, tudo bem? Fala, estamos aqui em mais um vídeo de Pro Evolution Soccer 2020 com a nossa série aqui de Rumo ao Estrelato com o garoto Lorengol aí, Lorenzo, né? Vamos que vamos para mais episódios. Se não tá inscrito no canal, já se inscreve e ajuda a gente a bater 900k. Não esquece também de compartilhar esse vídeo com seus amigos nas redes sociais. E, logicamente, dá aquela moral pra gente, deixando o seu dedo no like e deixando o seu comentário aí se você tá curtindo essa série. A gente que tá jogando aqui na Inter de Milão. A gente teve uma atualização aqui da BM Pass 2.0, né? Em breve o vídeo deve estar saindo pra vocês. Surgiram novas chuteiras. A gente tá usando essa daqui hoje, ó. Essa Feature Lab, alguma coisa assim. Se você souber de quem que é essa chuteira, é uma chuteira bem característica, hein? Ela tá aqui, ela substituiu uma outra que a gente tava usando no episódio passado, se não me engano, era uma verde, que foi pra cá, eu acho, essa chuteira. Enfim, vou usar essa aqui hoje, achei bacana ela. Já caiu aqui, ó, ficou legal, né? Um preto ali e o vermelho. A gente tá mantendo esse visual com cabelo preto aqui, ó, e uma barba, né? A galera ali comentando da barba, a gente meteu uma barbinha aí, ó, tá vendo? Assim que tá o garoto Lorengol. Depois a gente vai autorizando, vão ter mudanças de cabelo, vão ter mudanças de barba. O objetivo é tentar chegar um dia ao nível de barba do Messi aí. O que vocês acham? Será que dá pra chegar? Eu já fiz uns testes, ficou bem bacana, mas isso quando a gente for ficando mais velho, né? A gente vai hoje de 85, o duplo mortal carpado. Isso aqui é uma homenagem a Daiane dos Santos aí, quando competia. Bom, vamos lá, a gente teve uma sequência gigantesca de empates aí, né? A galera falou até que seria um episódio aí que o Tite ia adorar assistir esse episódio, né? Aí é que o Tite tá acompanhando esse episódio aí, mano, porque a gente empatou muitos jogos, mas vamos que vamos, né? A gente tem uma missão aqui na Inter de Milão, que é fazer o sucesso aqui. Talvez na história a gente possa se tornar o maior jogador da Inter, da história. A gente precisa trazer os títulos, né? A gente aí começou uma temporada absurda, mas não conseguimos trazer a Champions. Mas olá, pessoal, tem chão ainda pra gente tentar fazer a história aqui e se tornar um dos maiores jogadores, quem sabe aí, o maior jogador da Inter. Coloque nos comentários quem que é o maior jogador da Inter, em termos de gols, de assistências, de títulos. Se você souber, coloque aí na descrição quem que foi o maior jogador da Inter de Milão aí. O cara que realmente fez mais gols, ganhou mais títulos e tal. Porque isso pode ser uma meta pra gente tentar bater, se for possível, obviamente, né? Enfim, vamos que vamos. Compete a BMPES aí, vamos alterar a câmera. Joga nessa câmera aqui de jogador e pra cima. Linda bola, a gente que jogou um absurdo no episódio passado, né? Ó, lindo passe, lindo passe, lindo passe. Dando elástica e tudo mais, Lukaku. A direita do Lukaku às vezes funciona, mas às vezes também. Linda bola no meio. Ó, tem espaço. 1, 2. Lindo. Ó, ó, Lukaku ajeitou. Batemos de direita na trave. Que jogadinha. A bola não saiu, hein? A bola não saiu, o cara em cima da bandeira ali. Vamos, cruzamento no Lukaku. Buscando o Lukaku pra fora. O Torino que ocupa uma das últimas posições aí, mano. Pelo que o Milton falou aí, os caras perderam os últimos 5 jogos. Então é hora da gente aproveitar aí o momento ruim deles e tentar vencer, né? Ó, ajeitou, dominamos, tentamos puxar, levamos mais 2, bate de direita! Inacreditável, joga fácil, cara! Joga fácil, o garoto foi puxando, tirou um, olha só! Folha seca de direita. Vamos, Insigne. Linda bola. Ó, cadê? Ó, buscar o Lukaku. E no toque no meio, o Lukaku domina essa bola. A bola sobrou, bateu pro gol. Tava impedido, não tava? Não sei se tava impedido, mano. O Lukaku não tá nem dominando, cara. Ele tá tão desesperado, querendo fazer gol de qualquer jeito, que tá chutando de costas até, mano. Ó, tá emenda embaixo isso, moleque. Ó, eu tô no meio, a bola tocada no meio, dominamos. Ó, puxou, isso, levou 2, batemos no cantinho, não foi. Cara, é inacreditável, a bola não entra de jeito nenhum, mano. Olha esse lance, velho, deixamos o cara torto, ó, ó, meu Deus, bola. Tem que vir alguém, ó, nossa, o cara veio já em cima já. É, cara, a gente empatar com o Torino, o negócio não tá muito bom mesmo. Vamos lá, gurizada. Segundo jogo, então, aqui. Ó, esse empate aí, mano, não foi muito bom, não. Vamos tentar não empatar agora fora de casa contra a Sampdoria. Vai ser difícil, né? Mas vamos que vamos. Bora. Pelo canto. Ó, tem um espaço. Tentamos cortar. O cara viu. O cara não caiu no drible, moleque. Colocou na frente. Ó, só botou na frente. Isso, tem espaço. Bate. Bate. Você é louco, velho. Vamos, velho. Vamos, velho. Demorou, mas saiu. Homenagem a Daiane dos Santos. Ali, loura e gol. É, velho. Olha o foguete direito, gurizada. Olha o foguete. No contra-ataque, quando o cara tentou chegar. Olha isso. Olha o míssil. Mini míssil aí de direita. Sem chance pro goleirão. 1-0. Rapaz do céu, velho. Será que a gente vence esse jogo? Depois de uns 600 empates aí. Saiu o primeiro gol. E ainda... na bola. Ó, 1-2. Ó, ó o Altaro na frente. Tô no meio. Linda bola tocada no meio. Vamos, bate. Isso, já cortou um. Cortou outro. Levou, bate, bate. Isso, moleque. Vamos, vamos. Vamos, velho. Vamos, cara. A habilidade tá como? Hashtag habilidades. Lorengol é o nome dele. Oi, mano, estamos pegando essa característica. De vir da direita pra esquerda, ou da esquerda pra direita, dependendo de onde você tá. E fazer jogadinha estilo Messi. Ó, vai levando, levando mais um, levou dois, bateu no fundo, sem chances, um golaço. Esse estilo a gente tá dominando, ó, vindo dessa parte aqui do campo, ó, e puxando, e quebrando os caras até chegar o momento de poder chutar pro gol ali. Tem funcionado, hein? Ó, chega junto, chega junto. Bateu pro gol, bola desviada. Quase, cara. Tá morto não, a Sampdoria, hein? Uma pressão no finalzinho do jogo aí, tem que segurar isso aqui. Virar 2-0 é a chance de a gente abrir mais aí no segundo tempo, hein? Fora de casa, hein? Ó, o cara vai chegar de cabeça. Boa, moleque, tirou. Olha a batida! E aí é o erro, a bola tocada! Como não foi? Nossa, foi até a rede do lado de fora lá, hein? Handanović fica maluco, a bola por trás ali, mano, não pode dar esse vacilo, velho. Olha o contra-ataque, essa perdida de bola que não pode acontecer. O cara vai chegando, Handanović. Vamos, Tevez, vamos, Carlitos. Isso, lindo, Carlitos, Tevez, vamos, vamos, vamos. Lindo, moleque, já levou, levou, ô, seu juiz. Aí bateu de propósito, hein, mano. Bateu de propósito aí, tem que ver amarelo, com certeza. Vamos levando ali, o cara viu que a gente ia passar. Olha lá, ó. Deu nas pernas mesmo. E aqui, dá pra fazer gol? Cara, acho meio pretensão fazer gol daqui, hein? Vamos tentar bater no meio da área ali, ó. Vamos lá. Partiu, batido, cruzamento. Cabeceio pra fora. Ainda roubada. Vamos. Olha o Lautaro na frente. Isso é louco. Os caras tão batendo demais, mano. Tão batendo demais. Isso é louco. Linda a batida. O goleiro defendeu com a mão. Cadê o amarelo, seu juiz? Toda hora a gente tá passando pelos caras, ó. Vai passando os caras só na falta. Tem que meter amarelo. Boa, Tevez. Boa, boa. Dá pra chegar, dá pra chegar. Ó, o fundo. Cortamos. Vamos, faz, faz. Vamos, velho. Origi, o cara ficou com medo de dar o bote. Ficou com medo de dar o bote dentro da área. Aí não tenho culpa, cara. Aí não tenho culpa. No último lance, vamos levando, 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 levando. Ó, chegamos no final. O cara não deu o bote. Aí quando foi dar o bote, já era. Já tinha tocado, o cara fez o gol ali. Que partida, hein, cara? Que partida. 2 gols e uma assistência. 3-0, 3-0, uma vitória convincente, aí depois de uns 555 empates, é isso aí. Vamos lá, gurizada, jogo contra a Roma hoje, ó, clássico, hein, clássico, hein, clássico contra a Roma. Campeonato italiano de volta às origens aí, com Cristiano Ronaldo, que na vida real, né, mas aqui tem Messi, tem David Luiz, tem Binho, tem Zesta, todo mundo aqui no campeonato italiano. É por isso que vai ser muito emocionante. Mais um ano, a gente conseguiu vencer o campeonato italiano ano passado. Vamos ver se esse ano consegue alguma coisa aí, cara. Olha a bola na frente. Aí a bola no meio, tocada. Se não chegar, é antes pra fora. Linda bola na frente. Lindo toque. Vamos, garoto. Tem espaço. Ajeitou! É, gurizada, vocês querem saber o que é folha seca? Esse aqui é o especialista. Vocês estão vendo? Olha, isso aqui sim é o famoso folha seca. Ó, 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 ó. Olha onde o chute foi. Pingou no chão, ganhou velocidade com a água ali. Como é que faz esse chute? Você tem que aprender a habilidade. Folha seca. E depois não tá correndo, ó. Você tem que andar. Você tem que estar andado. Andado não. Você tem que estar andando ou parado. Se você estiver correndo, as chances são menores, né, de você conseguir o folha seca. Então a dica aí, você vai correndo perto do gol, dá aquela desacelerada e aí chuta ali uma potência que você acha interessante. Se ele tiver o folha seca e tiver um índice muito bom de ataque, de chute, provavelmente você vai conseguir aí um bom chute. Isso, já deixa o cara tonto. Já deixou o cara tonto, vai levando, garoto, vai levando. Olha o Lautaro na frente, lindo toque. O Lautaro, olha o sol, tocou no meio, bateu, quase o goleirão pegou. Vamos se entendendo ali. Ó, aqui segura, aqui é tranquilidade. Ó, o cara vem, ó, vem dando um toquinho ali, hein. Já chegaram firme. Ó, tô no meio. É daqui onde a gente bate bem. Ah, mas esse passe aí também você quebra, né? Vamos pro fundo. Ó, segura. Falta, seu juiz. Ai, ai, ai. O cara ficou tonto, mano. Olha o sol pedindo cartão. Será que ele vai pedindo cartão. Você é louco, deixamos o cara tonto, mano. Não vai a lugar nenhum. É isso aí, gurizada. Com um gol nosso no começo do jogo. 1 a 0 contra a Roma aqui, o clássico, né? Ah, italiano. Mais 3 pontos, cara. Mais 3 pontos aí. A gente que vem brigando com os times ali da frente. A Juve tomou 4 do Napoli e o Milan meteu 4 ali, ó. Como é que tá? Estamos com 44, Juve 42, Milan 41, Lazio 40. Então acho que até o Atalanta já com 33, tá todo mundo na briga ainda, hein? Bola e partiram para o ataque. Linda bola. Vamos. É levar pro fundo e fazer o cruzamento. Chega alguém. Vamos. Isso lá. Olha, velho. Lukaku ali quase. O goleiro defendeu uma defesaça. E ia falar o Altaro. Tá acostumado ao Altaro ali. Cruzar lá no Lukaku lá, hein? Lá no Lukaku. Bola foi nele, lá atrás. Aí sobrou, hein? E aí, nossa senhora, que ajeitada foi essa? Dá pra fazer o cruzamento. Tentou meter a bike, só a bola sobrou. Bate! Ai, o cara chegou junto. Isso, tem espaço. Bate, bate. Você é louco, você é louco. Um gol, gol, replay, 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 replay. Daiane dos Santos aí, Jade Barbosa. Olha só. Você vai, dá aquela ameaçada, ó, quebra o cara, devagar, folha seca, no canto, bola pinga no chão, sem chances, ó, hashtag rei da folha seca, hashtag rei da folha seca, mais um desse daí, hein, ó, levou, bola pingou, sem chance pro goleirão, moleque tá demais, hein, mano. Olha o contra-ataque aí, é perigoso, o cara vai chegar na velocidade, meu Deus do céu. Meu Deus do céu, cara. O cara perdeu a bola sozinho ali, mano. Era só chutar em direção ao gol, cara. A batida! Mano, o que aconteceu ali, cara? O que aconteceu? O goleiro foi pro lado e ele ficou... Mano, como assim, cara? Golaço absurdo. O cara ficou ali, ó, tentando pegar, o protegendo aqui no meio. Ó. Oh, foi pro lado, ó, foi pro lado. Que isso, mano? A bola fez uma curva, enganou o Handanović. Golaço ali, 1 a 1. Lembrando que isso aqui é que quartas de final da Copa da Itália, ou semifinais, não sei, cara. Um negócio assim, se é o primeiro jogo. Cara, essa falta aqui é complicada, hein, mano? Não podia ter feito uma falta dessa aqui. E pular no tempo certo. Os caras fez o gol. Bateu, a bola desviou ali, quase. Jogar a bola. É isso aí, ficou 1 a 1 então contra o Spal, esse é o primeiro jogo aí. Agora a gente vai jogar o segundo, só que em casa, né? Então, sofremos um empate, os caras jogaram melhor do que a gente ainda até. Não, ficou quase ali, né? Ficou pau a pau ali. E é isso aí, agora tem o segundo jogo, né? Então, na verdade, terceira fase, oitavas ainda. Vamos que vamos, gurizada. Contra o Spal hoje, jogo de volta. É, cara, agora tem que ganhar isso aqui, hein? Se ficar no 0 a 0, a gente passa. Caso o gol fora. Mas vamos que vamos. Isso, já tirou. Ó, abriu embaixo. Vamos, Tevez. Tevez jogando ali pelo canto. Olha o Lukaku tentando chegar ali. Olha o toque. Meu Deus, salvou o Radu ali. Caraca, a gente, mano, tá correndo o risco de ser eliminado aqui, mano. O Spal tá dando a vida aqui nesse jogo aqui. Tem que tomar cuidado. Vamos, Lukaku. Vamos, que a gente precisa de uma chance. A gente precisa de uma chance, garoto. Ó, o cara vai vindo, tentando bater no canto. Por baixo das pernas, cara. Na hora que ele abriu, eu chutei. A bola saiu um pouquinho demais. Teria um golaço ali. Segurar isso aí. Vamos. Isso, boa. Vamos, é o contra-ataque. Vamos, é o contra-ataque. Lá na frente. Olha o cara escorregando aqui, sai. Não escorrega não, toca no meio. Linda bola. Vamos, garoto. Vamos, ó. Levou. Levou mais outro. Vamos, bate pro gol, cara. Não peguei o ângulo correto ali. O que era com medo de dar o bote. Pra não sofrer a falta. Vamos mandar na área, ó. Cruzamento. Pode chegar alguém de cabeça. Ô, Tevez. Fim do toque. Ó, dominamos. Já girando, num 2, Lukaku tocou, ó, na frente faz, Lukaku dominou! Lukaku é o nome dele, cara! De dupla, mano! Tava difícil, mano, esse Spal é um time difícil, cara! É, o time em outras oportunidades eu até teria chutado, ó, já dominamos, tirando... Quando ele tocou, camisa 17, cansadaço, né? O chama, ele dominou, bateu com curva, tem que confiar, velho. Tem que confiar nos companheiros ali. Se empatar, tá tudo igual. Olha, olha. Se empatar, tá tudo igual, velho. É, óbvio, né? Óbvio, né? Se empatar, tá tudo igual. É nada, cara. Se empatar, fica 1 a 1 e aí... O negócio é complicado, hein, mano. Porque vai pra prorrogação ali, o toque. Passou. Ó, chegou junto, isso. Ó, a bola. Sobrou na gente. Dá pra bater pro gol. Dá pra bater pro gol. Ó, abre no Lukaku. Ó, Lukaku ajeitou. Batemos de direita na trave. Vamos, vamos, garoto. Vamos, vamos. Tem muito espaço. Tem muito espaço. Dá pra decidir. Dá pra decidir. Mas dá pra tocar no Lukaku. A bola vai entrando, meu Deus. Não era o Lukaku ali, não. É o Origi. Não sei como aquilo não foi pênalti, não foi nada. Vamos, cara, dá pra chegar antes. Ah, vindo a bola. Ó, Lukaku, vindo o toque. Vamos, Lukaku, passa no meio. Passa no meio, quer ser o Lukaku. Vamos, vamos. Isso aqui é uma dupla, velho. Isso aqui é uma dupla. Isso aqui é uma dupla, cara. Vamos, velho. 2 a 0, 2 a 0. Será que já pode-se dizer que é a melhor dupla do futebol mundial, cara? Eu não sei se pode dizer que é a melhor dupla, porque pra ser a melhor dupla tem que ganhar a Champions. Tem que ganhar a Champions, mano. Lindo lançamento ali na frente, na velocidade, Lukaku sem fumismo, já tocou e passou, a gente sem fumismo, tocamos, Lukaku pegou de primeira, sem chance, sem chance, que dupla, cara, que dupla. É isso aí! 2 a 0 com 2 gols de Lukaku. Eliminamos o Spal, é, cara. Difícil a gente perder aqui em casa, hein? Difícil. Aí Lukakeira tirou. Mostrar o físico. 2 a 0 em cima do Spal. Vamos lá, gurizada. Jogar hoje contra o Brescia aqui. Último jogo desse episódio. E episódio monstruoso, mostrando pra vocês que talvez essa aqui seja a melhor dupla. Vocês vão ter que dizer nos comentários aí, hein? Será que essa aqui é a melhor dupla da Internacional? Na atualidade, é a melhor dupla da história, não sei, né, cara? Vai fazer, tem que ganhar títulos, né? Mas, ó, da atualidade, talvez seja a melhor dupla do futebol mundial aí, hein? Ó, batida! Boa, goleirão! Goleiro saindo, boa! Saiu em cima, a bola vai espirrada, isso, mano. Linda bola, sai Lukaku! Passou o Lukaku! Ai, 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 ai. Até nisso os caras estão se entendendo, velho. Assim é fácil demais. Esse até nisso os caras estão se entendendo. A bola batida. Eu fui proteger o passe, ó. O cara chutar pra frente. E aí a bola chegou, a gente batendo e passou. Ainda bem que eu acho que a gente não pegou, que tava impedido, hein, mano. Eu não sei se tava. Mas o cara que passou ali. Boa. Linda bola, vem chegando, cortamos, tomou um rolinho, mas aí não tem pênalti, obviamente, né? Se é fora da área é falta, mas dentro da área não tem pênalti, né? Chega junto, isso, tem que apertar. Linda bola, ó, Lukaku meteu uma de ponta aí, hein? Ó, estamos no meio. Tem que segurar, ó, você tem que ir pra área, Lukaku, você tem que ir pra área. Negócio é na área, isso, cortamos, nossa, já foi falta. Já foi falta, é seu juiz, já foi falta, né? Cadê a falta? Ah, depois do chute também não tem como dar falta, né? Já ganhou a vantagem, né? Mas eu queria era a falta ali. Ó, Insigne. Vamos, Insigne, tô aqui embaixo. Olha, toque. Vamos, só fazer. Só fazer, Lukaku. Meu Deus, Lukaku. Tem que fazer esse gol, cara. É 1 bilhão de assistência que a gente dá, os caras não conseguem fazer os gols, mano. Mas pelo menos vencemos mais uma, vencemos o Brecha aí, gol do Lukaqueira. E é isso aí, estamos com 50 pontos, até agora nenhuma derrota, hein? Por incrível que pareça, até agora nenhuma derrota, mas esses 8 empates aí, um dos times que mais empataram. Bom, então é isso aí, gurizada, finalizando então esse episódio aqui, a gente conseguiu fazer os jogos aqui, né? E no próximo episódio já tem os jogos de volta, né? E logicamente estamos aguardando aí começar a Champions League, né? Acho que no próximo episódio já tem oitavas da Champions. E vamos que vamos, essa Inter que tá poderosíssima. Coloque nos comentários aí se você sabe qual que é o maior jogador da Inter, qual que foi o melhor jogador, que mais ganhou títulos, gols ou coisas desse tipo. Coloque as informações aí e a gente, quem sabe, projeta um lance da gente ter, de repente ser um dos maiores jogadores da Inter aí, quem sabe, né, velho? Bom, é isso aí, gurizada. Muito obrigado por tudo. Até o próximo episódio. Então, um abração. Fui. Like, good.